Eu fiz um experimento muito perigoso. Entrei sozinho em uma câmara de privação sensorial e tentei revisitar todo o meu passado para entender por que eu vim para esse mundo. Mas algo deu errado e eu meio que morri. Experimento em falha. Entidade biológica não responde aos estímulos. Modo de desfibrilação ativado. Caramba! Tá, me lembro. Eu tava no experimento. Eu acordei, finalmente. Eu tinha uma sensação muito estranha. Os cristais! Caraca, eu preciso agir rápido! Bob? Bob, você conseguiu registrar todas as assinaturas energéticas das memórias que eu revisitei? Bob? Bob! Ué, cadê o Bob? O que tá acontecendo? Ah, tá. Daqui a pouco a gente vê. Ele deve ter guardado tudo. A gente tem que cuidar dos cristais agora. A gente descobriu. São os cristais que destroem mundos. E eles estão aqui na Block. Isso é muito perigoso. 2 vidas de pedreiros foram destruídos por esses cristais. E o pior de tudo é que, enquanto eu tava vindo pra cá, eu vi esses cristais, mas eu não me lembrei deles. Como? A grande dúvida é, por que a Block ainda não foi destruída? Toda vez que essas coisas apareciam, a destruição era imediata. Tá, eles estão aqui ainda. Ok. Cristal vermelho, cristal negro e as lãs. As lãs ainda são um mistério. Mas não tem problema, a gente pode repetir o experimento para tentar descobrir o que tem nelas. Por ora, cadê os cristais? Como assim? Eu lembro que tinha uns 9 cristais vermelhos nesse baú. Tinha mais preto. Cadê o cristal preto? Não sumiu! Tudo sumiu! Ah não! Peraí! Será que invadiram o laboratório enquanto eu tava fazendo o experimento? Bob, relatório de segurança! Eu preciso das imagens das câmeras! Bob! Caramba, cadê o Bob? Ai, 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 tem algo muito errado acontecendo aqui! Peraí, cadê meus itens? Eu não tenho itens! Não! Como o laboratório pode estar funcionando? Os computadores estão ligados, as luzes também, mas... Ah, o Bob não tá aqui! Os resultados não aparecem! Não. Peraí. Eu tenho uma armadura reserva aqui. Ou melhor, eu tinha uma armadura reserva. Ah, não. Isso não faz sentido. Eu preciso encontrar alguém. Tá. Vamos lá. Por que eu não tô correndo? Que coisa estranha. Por que tá tudo diferente? O que aconteceu comigo? Cadê a Blockchain? O que aconteceu com o nosso mundo? Ah não, será que eu descobri a verdade tarde demais? Será que os cristais já estão destruindo tudo? Não pode ser! Ai, que droga! Onde é que eu tô? Por que a Blockchain tá desse jeito? Peraí, será que eu ainda tô na câmara de supressão sensorial? E de alguma forma eu tô numa espécie de vazio? Ai, caraca! Será que eu nunca mais vou acordar? Não pode ser! Será que eu fiquei preso em alguma espécie de limbo dimensional? Ou eu tô preso dentro da minha própria cabeça? Ou será que eu morri e... Pera, o que é aquilo? Tem alguma coisa ali? Que estranho! Tá, vamos lá! Ai, será que tem chão aqui? Ah! Tem. Que estranho. Esse mundo completamente negro. Esse void. É bem... vazio, né? Mas tem alguma coisa ali. Vamos lá. Não tá muito longe. Na verdade, até que tá bem perto. Ué. O que são esses cristais? Peraí. Eu conheço aquela torre. É a torre da minha base secreta. Do Irmandade. Que estranho. Por que ela tá aqui? Peraí. A Nogal e a Sam. Nogal! Sam! Nogal? Por que elas não me respondem?
Sam! Peraí. Nogal? Eu tô dentro de uma... memória? Que é isso? Eu não tô entendendo nada! Olha lá! Os meninos da Irmandade! Será que tem alguma coisa aqui? Ei! Eu e a Yu. Acho que eu tô começando a entender. Só não sei porque tem morcegos aqui, mas enfim. Agora é que eu tô, de fato, voltando pras minhas memórias antigas. Agora que eu tomei controle dessa experiência de supressão sensorial. Antes eu só tava, sei lá, viajando pelas memórias descontrolado. Bom, a gente veio aqui pra ter respostas, né? Descobrir qual é o meu propósito aqui na Block e por que eu vim parar aqui. Eu reconheço aquela torre. Tá, Irmandade, Stone Valley. Parece que agora a gente tá revivendo a mesma experiência, mas com calma. Eu só não entendo qual é a desses cristais. Por que tem cristais roxos aqui? E eles parecem estar por todo o caminho. Onde tem gente ali? Tá, eu sei que não adianta eu chamar por eles. Eles só estão estáticos. É a Ju, o Tui e o Lucin. Que saudade. É o Stone Valley. Tá. Bom, talvez eu encontre alguma coisa dentro dessas construções. Ai, ai, ai. Eu tô com um pouco de medo dessa experiência. Olha só. Tá exatamente como era. Que incrível. Tá tudo decorado. Tá, esse era o meu quarto. Uau! Eu acorde. Stone. Iniciando rotina de retorno de consciência. Porque as luzes ligam e ele não acorda. Não entendo o que está errado. O código está correto. Por que eu estou me questionando? Eu não fui programado para isso. Nossa, eu me lembro que essa torre era muito alta, mas... tá cheia de cristal. Se deseja respostas... Ah, que voz é essa? Fala no Stone Valley. Ai, caraca! Tá, a gente não pode perder o foco. A gente veio aqui por respostas. Acho que a gente tem que continuar seguindo pelo caminho. Talvez tenha alguma coisa no final dele. Tá, se a gente tava no Stone Valley antes de ir pra Irmandade, agora vem o Império. Império, Crônicas de Fogo e o Vida de Pedreiro 4. Todos eles conectados. Caraca, Atenas era tão bonitinha. Olha isso. Ai, tem várias casinhas aqui. Caraca. Tem alguém ali. Olha. É o Pedro e o Dan Rick. Você pode ficar aqui. Atenas era um lugar bonito. Ou não. Você pode seguir em frente. Não. A decisão é não, sua. Não, eu preciso prosseguir. E a responsabilidade também. Eu tenho que ir adiante. Eu tenho que descobrir a verdade. Eu tenho que descobrir meu propósito. Eu não posso parar. Eu não posso tentar reviver essa... essa ilusão, isso já passou. Tá, vamos seguir, Elcor. Vamos lá. Olha lá, o coreto. Esse coreto eu lembro. Eu fiz ele no VDP4. Sim! Eu acho que nessa época também, a gente tava no Crônicas. É, tinha gincana, tinha várias coisas. Olha o Joe, o Tony com o Ressalter. Caraca! Ah, eu me lembro dos jogos ovalescos, foi tão legal. E teve também... eu não acredito que você tá aqui também. Eu já sei pra onde eu tenho que ir. Poder arcano, cristais mágicos. Tá, a gente vai ter que voltar até o início mesmo. Vamos lá, vida de pedreiro. Depois do colapso do nosso primeiro mundo, a gente começou isso aqui. Com o poder do cristal roxo, eu consegui criar essa torre, que depois foi dominada pelo cristal. Pela janela. Foi meu primeiro contato com o poder arcano puro, e foi aí que eu comecei a entender um pouco sobre magia. Era bom, a gente conseguia fazer coisas incríveis na época. Muita gente passou por esse mundo, e foi aqui que surgiu a Adele. A famosa ovelha rosa que tá por trás de todo esse mistério, e que acabou de certa forma me trazendo pra esse mundo void.
esse vazio estranho. Eu tenho certeza que aqui eu vou encontrar alguma coisa. Afinal de contas, essa aqui é a casa do Cristal Roxo, né? Olha só, ele já tá tomando conta de tudo. Eu me lembro dessa placa, área restrita. Conhecedores da arte mágica podem passar. Será que eu posso? Faz bastante tempo que eu não conheço quase nada de arte mágica, né? Mas eu acho que eu ainda sei fazer parkour. Ai, que droga! Eu não consigo passar dessa parte! Não tem como subir. Ai, se pelo menos eu tivesse uma Ender Pearl, eu acho que eu conseguia chegar lá em cima. Ele é muito disperso. Tem certeza que era o mais adequado pra fazer isso? Claro que eu tenho. Ele é um Elkor. Ele é o mais indicado pra essa tarefa. Ele é o que passou por mais mundos. Eu já consegui coletar assinaturas do Irmandade, Stone Valley, Império, Crônicas de Fogo, Vida de Pedreiro 2, 3 e 4. Mas estou capturando assinaturas energéticas extremamente complexas. Parecem ser entidades multidimensionais. O mais estranho é que tem uma memória, a do Vida de Pedreiro Origens, que não tem correspondência com a assinatura energética do corpo do Elkor. Mas consigo identificar traços da energia desse mundo nas entidades que estão interferindo no sinal. Tá, nessa época eu dominava a magia arcana. Talvez se eu me concentrar... talvez eu ainda lembre como usar isso. Tá dando certo! Tá, deixa eu tentar vir pra cá. Ai, caramba. Nossa, eu não voo bem de Elytra, mas pelo visto eu não voo bem com nada, né? Meu Deus. Mas beleza, a gente já conseguiu chegar até aqui. A base do cristal. É isso que eu queria. Acho que por aqui. Isso. Tô, aqui tá ele. Esse é o coração do poder da nossa cidade. E pra mim, esse aqui é o início de tudo. Ai, ai, que é isso? Não, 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 peraí. Não, não, tem alguma coisa na minha cabeça. Esse é o início ai, da ai, ai, ai. De não, vocês. Não, não, não. No entanto, tem algo a mais que você precisa saber. Sobre um mundo onde você nunca esteve e que você deve proteger. Eu me sacrifiquei uma vez para salvar todos vocês e manter o equilíbrio entre os mundos. Mas as crianças crescem e vão embora. E nesse caminho, elas acabam encontrando outros perigos. Perigos realmente poderosos que podem levar muitos mundos a ruínas. Você quer realmente entender o seu propósito? E a sua aprovação? É verdade! Vem até eu mim. Eu preciso saber! Contarei toda a verdade. Esse poder, eu reconheço ele! Essa torre. Tá na minha cabeça há muito tempo. É hora de descobrir por quê! Duas torres. Duas histórias. O mesmo poder. Tá, estamos chegando. Mais memórias? Peraí, eles estão me vendo! Isso aqui é diferente. A última vez que eu passei por essa porta, o Glitch estava me perseguindo. Em outro mundo. Finalmente. Quem é você? Não se preocupe com ele. Ele não te fará mal. Eu sinto que eu te conheço, mas eu nunca estive aqui. Esse lugar é completamente novo pra mim. Calma, criança. Você é mais um de muitos. Mas você tem uma missão importante. Uma missão importante? Como assim? É por isso que eu tô na Blockchain? Sim. A Blockchain é um mundo perigoso. É um mundo com entidades poderosas. Que podem levar muitos mundos a ruínas. Tá, isso eu já percebi. O que mais tem é criatura bizarra naquele lugar, eu não consigo entender nada do que acontece. Você não entende, porque não se lembra. Não se lembra do que aconteceu. E de quem te fez ir parar naquele lugar. Como assim, quem? Você não se lembra deste sentinela, mas ele te acompanha há algum tempo. O quê? Esse sentinela? Como assim?
Você foi enviado para a blockchain. Esse é o seu papel. Não, não, eu não quero. Eu não quero destruir nada. Eu não vou destruir. Eu me recuso. Você não pode fugir do seu destino. Eu posso sim. Eu não vou ser responsável pela destruição de nada. Eu prefiro morrer a fazer isso. Então, que assim seja, incríveis. Pressão caindo. Parada cardíaca iminente. Eu não consigo respirar. Perdendo entidade biológica. Iniciar rotinas avançadas de suporte à vida. Eu já te falei que seus métodos são questionáveis, né? Se você queria ajuda, era só me pedir. Ai, lá vamos nós. Eu faço isso para que vocês fiquem mais fortes. Os níveis energéticos superam a minha capacidade de leitura e armazenamento. Ah, que lugar horrível! Quase não tem magia nesse mundo. Não me admira que o Elko esteja tão teimoso. Tá, vamos resolver isso logo. Preciso convencer ele a fazer o que ele tem que fazer. Elkor, pra começo de conversa, você não pode morrer ainda. Então trata de acordar. Bom, e você precisa fazer aquilo que você foi enviado pra fazer. É o seu papel com esse mundo e com as pessoas daqui. Pode parecer meio loucura, mas é sério. É a melhor forma de você tentar salvar alguma coisa. Então, bom, aceite seu destino e confia no mestre. Ele tem uns métodos meio estranhos, mas é graças a ele que a gente tá aqui. Então, peraí, tem alguém vindo. Ah, é o Lone. Tá, o Elkor já tá bem. Daqui pra frente, o Lone pode cuidar dele. Eu terminei o que eu tinha pra fazer. Preciso ir embora. Elkor, siga em frente. Do passado nós cuidaremos. Foque na sua missão. Ela é a mais importante. Para que você conheça novos mundos. Para que você continue aprendendo e evoluindo. Só você pode fazer isso. Elkor! Elkor! Cadê você? Isso! Elkor! Al! Cadê? Botão! Acorda! O que você tá fazendo aí? Levanta, você tá bem? Tô bem.